gente, começando mais um vídeo aqui no canal do Puudol Jogando. Isso mesmo, estou indo para o meu 5º dia, olha só como legal. Você acaba recebendo no seu 5º dia um baú secreto, tá? Então vou receber aqui o meu baúzinho secretinho do 5º dia, tá? Ou caixa, né? Caixa é surpresa, que alguns falam também, né? Recebi aí 2 geminhas. Quem não gosta de receber geminhas? Ó, quem tem um presentão, ó, pra minha casa, gente. Muito feliz, tá? Estou muito feliz hoje, tá? Porque estamos muito perto do Natal. E Natal representa presentes, muita alegria, família, torta de bolacha e muito mais, né? Mas isso aí, gente, deixa o like aí no vídeo aí, que isso ajuda muito nós aqui. Like eterno nunca some, like eterno ajuda muito nós aqui no canal, tá? E já se inscreve se você não é inscrito e ativa as notificações ali, ativa o sininho, porque assim você irá ser notificado quando eu lançar vídeo aqui no meu canal. Lembrando que eu lanço 2 vídeos por dia aqui no meu canal, no canal do Puudol Jogando, e estou muito feliz, gente. E esse canal está quase chegando a 17 mil inscritos. Lembrando que falta muito pouco para eu bater a meta de 20 mil inscritos e estar fazendo ali sorteio gratuito lá no meu Instagram. E meus Instagrams estão aqui na descrição do vídeo. Tem 3 Instagrams ali, tem o meu Puudol, que é o particular, tem o Puudol Jogando, tem o Puudol Games, que é outro canal de... aqui do YouTube, mas me acompanhem lá, clica nos links aqui que você será jogado para lá e começa a me seguir lá também, tá? Que quando esse canal chegar a 20 mil inscritos, estarei fazendo sorteio de gift card. E pra quem não me acompanhou, na minha última live, eu fiz a minha primeira live aqui no canal, gente, eu tô muito mega hiper feliz com todo mundo que participou, tá? Ah, foi adicionado muita gente mesmo. Muita gente mesmo. Viemos aqui na minha casa e fizemos uma mega festa aqui, ficou super legal a festa, tá? Contei com a participação de vários membros aqui do canal, várias pessoas que me seguem aqui no canal, tá? Estou muito feliz, tá? E queria agradecer de coração a quem participou. E fiquem tranquilos para quem não participou, que vai ter mais lives aqui no canal, tá? Vai ter muitas lives mesmo. E eu estou pensando, que dia que vocês gostam de assistir live? É segunda, é terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo? Comente aí o dia que vocês gostam de assistir live, os horários também. Ah, gosto depois das 6, Pudo. Gosto ali pelas 2 da tarde, gosto 1 hora da tarde, gosto às 7 da noite. Comenta aqui que eu estarei dando coraçãozinho a todos esses comentários, tá bom? E hoje, tá? O pessoal fica dizendo aí que... é difícil, tem coisas aí que pode que não sei, que não aconteça aqui no PK. Ah, não vou sair por aqui não, aqui é só pra entrar, né? Eu vou sair com estilo, né? Quando vocês vierem me visitar aqui, deixem um like na minha casa, tá? Já vai ali, deixa um likezão na minha casa, que isso também, quando eu vou visitar a casa de vocês, eu dou like lá. Então vamos pular aqui, vamos sair com estilo, né? Vamos sair com estilo aqui da casa, né? Aí, ó. Ó, já, um já foi, um já pulou. Opa, passei por cima. Ó, agora vai outro, ó. Agora vou eu. Ó. Ó, só pula muito alto, muito legal. Muito obrigado a todos que estão aí comentando, né, virando, seguindo eu aqui, seguindo eu lá no Instagram também, tá? Queria agradecer a todo mundo, tá? De coração. E vamos abrir aqui meu presente diário. Vamos lá, vocês estão fazendo a missão diária. Ganhei 50 enfeites, olha só que legal. 50 enfeites, ué, mais 50, eu bato 3 mil enfeites. Mas, ó, vocês têm que vir aqui e correr aqui pelo menos uma vez por dia. Correr na Coorsinhan 2.0 e contar pet na PET Parade, tá? E vamos ver se eu bato o recorde hoje, né? Tô jogando pelo celular, tá? Vamos ver se eu consigo agora bater o recorde. E tem que pegar esses efeitos ali também, né? Aí, ó, ué, quase que eu peguei. Vamos aqui por cima, então. Aí, ó, vamos. E, quase, hein? Quase que eu pego, hein? Agora vai, hein? Ó. Eu bati meu recorde de 32 segundos, tá aqui na rede social do PKXD, tá? Então se você também não me acompanha aqui, vai ali, deixa um likezão ali nas minhas fotos ali, que isso também ajuda muito nós, tá? Ih, ai, não peguei. Vamos lá, então. Lembrando que eu já ganhei... ah, não bati nenhum recorde. Mas então, eu quero mostrar pra vocês que é o que, gente? Que o PKXD vai atualizar de novo, tá? Vai ter uma atualização 2.0, tá? E essa atualização 2.0 vai vir com muitas coisinhas legais, tá? Vai vir com coisinhas legais, Pudo. Provavelmente, essa atualização, ela vai ser igual a de Halloween. Vocês lembram que o Halloween atualizou no meio da participação ali? Então, ele vê o que é bom pro público e repassa de novo para nós, tá? Então, como que vai ser? Como que vai ser? Minha imaginação, tá? Olha só. Eu me lembro que a do Halloween, todo mundo queria subir na lua, né? Vocês se lembram? Todo mundo queria subir na lua e ninguém conseguia, todo mundo queria, tentava. Eu comprei a armadura do astronauta, comprei um monte de armadura e não consegui. Comprava poçãozinha, gastei muito dinheiro, muitas moedas com poção e acabei não conseguindo, né? Daí o que eles fizeram? Eles atualizaram o Halloween para a versão 2.0. Isso mesmo, a atualização 2.0 funciona como? Funciona... É igual a Coorsinhan, né? Ela dá um up no evento, né? O evento de Natal, qual que é a coisa mais falada aqui do evento de Natal? Quem falou? Ó, tem duas coisas que tá sendo muito falada que eu já tô notando aqui há algum tempo, tá? Que eu vou estar falando aqui pra vocês, que é o quê? Que é os patins, tá? E também a nossa querida... como que é? Trenó do Papai Noel, né? Uma das duas coisas pode vir atualizar, tá? O que eu acho que vai vir? Atualização 2.0. Nessa atualização 2.0, pode que venha patins pra nós comprarmos, tá? Isso mesmo, patins, novos tipos... ali no lugar do sapato pode que venha patins, mas não patins de gelo. Porque depois que a atualização passar, não vai ter mais gelo nas pistas, né? Vai ser patins com rodinhas. Isso mesmo, pode que venha patins com rodinhas nessa atualização, tá? Ou patins também, normal, né? Mas, e o trenó também pode que venha, tá? Como assim o trenó, Pudo? Isso mesmo, pode que a gente tenha, tá? Pode que essa atualização venha com alguns segredinhos, como é possível a gente ir lá e pagar uma moeda e conseguir aqueles dois, como que é, aqueles dois duende, é duende que se fala, ou elfo, eu sempre me esqueço como chamou os ajudantes do Papai Noel, acho que é duende, né? Então, eles lá, tem dois lá, né, que eu vou mostrar pra vocês, tem dois lá, e eles vão dar uma voltinha ali, dar tipo, fazer um tourzinho aqui pelo nosso querido PKXD, tá? Eles vão, como que é esse tour, Pudo? Esse tour seria assim, seria mais ou menos, seria mais ou menos assim, ó, ele teria alguma rota já pré-programada, né, e ele estaria dando voltinhas ao redor dos dois mundos aqui do PKXD, né, ou seja, né, muita coisa poderia acontecer nessa nova atualização, mas vocês não podem deixar de se inscrever aqui no canal, porque quando essa atualização sair, eu vou estar trazendo ela aqui pra vocês, tá? Até quem sabe fazendo uma live quando ela sair, já imaginou que legal que seria? Então, já se inscreve aqui no canal, ganhei até um baú, ó. Ganhei um baú, 356 moedas, 2 geminhas, uhul. E vamos ver, ganhei até um tapete, ó. Ganhei muitas coisas, ó, 250, e vamos ver mais o que? 30 bilhetes, nossa, eu tô muito feliz. E 10 enfeites, nossa, eu ganho muita coisa. Eu gosto muito de jogar PKXD porque ele dá muita coisa pra nós, né? Muitas coisas legais pra nós, né? Então, quer ver, vou lá mostrar o duende que eu quero mostrar pra vocês, tá? Que é o quê? Pode que seja alguma coisa pré-programada, tipo, já tem uma rota, tá ligado? Tipo, ó, tem os dois mundos, né? Ele sai voando, passa em cima das casas, né? Dá uma volta lá na árvore da antiga torre, volta e estaciona ali, passa por trás do robozão, voltando, né? E passa por trás do robozão e estaciona ali de novo, tá? Pode que essa atualização venha contando com isso, tá? Então, aqui, esses dois aqui, ó, pode que eles sejam... feito isso, tá? Mas essa é a minha opinião, né? Deixe sua opinião aqui também, aqui embaixo, e comente que dia que você gostaria de ver uma live minha, tá? E é nóis, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já se inscreve se você não for inscrito. Ativa o sininho se você ainda não ativou. E deixa o likezão no vídeo. Like eterno nunca some. E vire você também um eterno. Leia a descrição aqui do vídeo. Siga passo a passo que você tá se tornando um eterno. E me acompanhem lá nas minhas redes sociais também. Tchau. Atitude vencedora. Até o próximo vídeo. Tchau.